Olá meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Palpites De Futebol. Estou trazendo mais palpites de futebol para vocês, palpites para esta segunda-feira, dia 15 de maio de 2023. Estamos com 15 palpites para esta segunda. E lembrando, se você ainda não é inscrito, clique no botão lá abaixo para se inscrever e ative o sininho para estar recebendo notificações de novos vídeos. E deixe o seu like para fortalecer o nosso canal. E lembrando aí rapaziada, que no final do vídeo estarei deixando aí uns bilhetes prontos. E vamos para os palpites. We'll be right back.
From the start, you lured me in, took me to places I've never been.